aí pra eu te adicionar. É, na mensagem privada na Twitch. Eu tenho pouca vaga na Steam, cara, vou deixando só pros subscribers, cara. Filho da mãe! Que ajuda aí, esperto, chegando. Não sei, não sei. Não sei? Tem três aí, rapaz! Bora, bora, bora! Filho! Tô assistindo o time, tô chegando. Aí jogou, cara. Olha o splash aqui! Três de uma... Ah, quatro... Só mais um! Deixei quadra kill aqui, rapaz. Fúria encarnada! Pentakill. Vou fazer um highlight, botar no meu YouTube, cara. Aí, ó, pentakill, é meu! Sai! Não! Ah, não! Eu fiquei preso nas minas do cara. Peguei. Que é inimigo, era amigo. Nossa, corre daí, chimarrão. Tô sem mana, galera. Pega o chifre. O maluco tá... Nossa, o nego estrondou agora. Vou embora, falou pra vocês. Boa sorte. Abraço.